Vamos ver o galo, vamos. Vem. Ah, que legal. É, deixa aí, vamos ver o galo, vamos. Vamos ver o galo, né? Oi! Sobe. Sabe? Desce. Vai ver o galo, vai. Foi um galo. É, vamos ver o galo. Chama o galo, chama. Galo, picadinha. Ah, o passarinho lá. O passarinho? O passarinho lá. Isso, vamos ver o galo, vamos. Chama o galo, chama. Come galo. Manda o galo comer, manda. Come galo. Come galo. Olha lá o passarinho, ó. Bird. Você sabe. Você sabe. Ei! Cadê o galo? Cadê o galo? Chama o galo, vai. Chama o galinho. Come galinho. Tá lá em cima. Tá bom? Vou pegar água pra galinha, tá bom? Fica aí vendo a galinha aí, viu? Aperta aí. Você vai vir, é? Você não quis esperar lá, não? Hã? Você não quis esperar lá, não, foi? Você falou? E agora? Você vai passar como aqui? Ei! Ponto! Você veio de novo? Olha! E agora? Cadê o galo? Cadê o passarinho? Oi, papai. Oi, papai. Você tá aí, é? Vem, papatinha. Você tá aí, é? Ave! Oxi. A ave tá passando! É, Olha a ave tá passando! tô vendo, olha. A ave tá avançando.
Vai pegar a galinha, vai.